Mas vamos lá, gente. Próxima notícia agora, às 3 horas e 37 minutos. Ao vivo com o nosso Chris News pra todo o Brasil, diretamente do YouTube. Atriz pornô comprou um castelo de conto de fadas avaliado em 19 milhões. Gente, eu fico me perguntando, o pessoal gosta de botar essas matérias em POC, né, em POC alto, né, tipo, como se fosse causar um horror. Eu não acho que deveria causar e botar essa sensação de, uma atriz pornô comprou um castelo do conto de fadas avaliado em 19 milhões. Meu lindo, ela botou um trabalho feito uma louca, dando pra... Vamos dizer uma coisa aqui. Não, né? Ela teve que. Pronto. Teve que ralar no chão pra conseguir juntar o dinheiro, a grana, né? E tá, hoje tá com esse castelo aí, né? Vamos lá, tem essa questão também aí, né? Ah, tipo, a mulher não escolheu. Pronto, foi o caminho que ela achou aí. E tá aí, né, pronto. Tem gente que entra nessa profissão porque não tem muito. Pronto, não tem muitas outras escolhas, né? Pronto, vamos lá. Tem muitos atores pornô por aí que dizem, pronto, foi o que apareceu no momento, que está dando dinheiro, que está rentável. Estou gostando, sim, tem horas que não, mas ao que tá dando, pronto, vai, aproveita o máximo, depois vai fazendo um outro pezinho de meia, um outro trampo, pronto, junto com esse. E aí também tem essa história da atriz pornô, né, que comprou o castelo de conto de fadas avaliado em 19 milhões. Vamos lembrar que ser atriz pornô aqui no Brasil não compensa muito não, você não fica rico. Já, pronto, já lá fora, aí sim você fica, porque você, pronto, você é conhecido mundialmente, tem toda essa questão toda, tá? Só pra lembrar aqui pra vocês aqui, né, porque aqui no Brasil você vira atriz pornô, pronto, ou ator pornô, você não fica só no ator, né? Você também entra pra ter umas festinhas aí pelo meio. Além de fazer parte das festinhas, você também tem que ir pra outros cantos por aí. Vamos lá, vamos ler essa história. A atriz de filmes adulto Mia Malkova adquiriu um castelo em Portland, no estado do Oregon, nos Estados Unidos, pelo valor de 3 milhões e 900 mil dólares, cerca de 19 milhões de reais e 6 mil, pronto, reais, né? De acordo, no caso, o Blackberry, né? Classler leva o estilo francês e conta com 5 quartos e 5 banheiros. Vamos usar um banheiro em cada quarto, né? Torres e brasões tradicionais e armaduras e portas de madeira, escadas sinuosas e lareiras e murais renascentistas no teto. Mia ainda tem na casa um jardim oasis, uma sauna e uma hidromassagem, academia e parede, parede de escalada. E uma quadra de tênis. Até postou uma imagem aqui, né, de no artístico para o pessoal, né? O local, pronto, ainda tem uma biblioteca com uma pilha de livros e um bar para fazer drinks e uma mesa de ping-pong. A Patrícia compartilhou um tour pela sua residência nobre com os fãs, mostrando cada detalhe do castelo. Aqui, pronto, mostra ela em frente à casa com seu marido e os seus 3 dogzinhos. 3 não, né? 3, pronto, aqui, eu não tinha percebido que tinha 2 aqui do lado dela. No colo dela, pronto, aqui 3, 4, 5, 5 dogzinhos juntos. Vamos lá, gente. Próxima notícia.